simplesmente extraordinário, muito bonito. Vejam do jeito que eu tô. Opa! Até que uma toca. Vira. Como podemos ver aqui, não é? Tem uma toca ali. Mano, olha o bus escolar no interior. Estamos no interior, mano. Só no Brasil mesmo. Salve, seres humanos, tudo bem com vocês? Nós estamos de... Boa! E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, conforme vocês podem ver, estou aqui com os meus amigos Miro Nilton, Keylor Vlogs. E o vídeo de hoje será um vídeo muito top. Desde já, eu quero pedir a todos vocês que taquem aquele vosso like no início do vídeo. É importante, né? Vosso like no início do vídeo para ajudar aqui os caras a alcançar a marca de 1000 inscritos, 5000 inscritos e 100000 inscritos aqui no canal do Boo Vlogs. Que o vídeo de hoje será um vídeo muito top. O nosso amigo irmão Joselino nos fala aqui, ó, piranhas, um paraíso escondido no sertão, mano. Quero ver esse paraíso. Que o vídeo anterior vocês gostaram bastante de eu reagir, ou melhor, de nós reagirmos. Sem mais delongas, bora pro vídeo, taca seu like, que deve ser muito, mas muito, ó, interessante. Esse vai passar a ser o nosso hino também, né? Olá, meus amigos, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Tudo tranquilo. Eu estou aqui com o nosso amigo Genivaldo, na companhia dele. Estamos saindo agora da cidade Ouro Branco em direção a Piranhas. O nosso destino final agora é Piranhas. Piranhas, será que tem muitas piranhas? Essa é a dúvida. Será que tem muitas piranhas? Faz parte do município da cidade de Maravilha. Eu gosto do nome Piranhas. Tem aí as casinhas aqui do interior. Antenas parabólicas, internet. Para as zonas rurais aqui em Moçambique ainda usam bastante aquela. Wi-Fi aqui no interior. É, tem Wi-Fi. Aí, meninada brincando aí. No interior. Oh, patins. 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 Tem uma pracinha aqui. Tem um. Quadra. É, quadra, né? Quadra. É uma quadra ali esportiva. Nossa. E durante essa nossa viagem. Eu gosto muito disso, Brasil. Eles. Pisam muito no bem-estar da comunidade em si. Uhum. Esses quesitos aqui, não há. Se o povo, tipo, as pessoas dos bairros não criam um campo, a prefeitura, que vocês falam aí aqui, Conselho Municipal, não faz aquilo. Não faz. Enquanto é muito importante. Muito. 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 Quantos jovens estarão aqui focados no assunto do futebol e vão deixar de ficar fora, fazer coisas erradas. Yeah, acredito que até os que trabalham, que não têm muito tempo durante a tarde, quando chega à noite, vão ao quadro. Vão ao quadro, assistir, exatamente. É, é muito bom, ocupa os jovens. Outros povoados. Terminou a estrada de asfalto, agora vamos pegar a estrada terá de chão. Veja essa casinha aí. Bem típica, né? Não, parece aqui, mano. Veja de barro. É de barro? Mas essa tá abandonada. Essa é uma casa feita a pão a pique. Hã? Muito legal. Eu achei pão, que aqui pique no Brasil não existia mais. Você vê aí canos, sinal de que tem banheiro, chuveiro, mais uma casinha aqui pequenininha. O que já é diferente aqui, quando hein? Chega o tempo chuvoso, pensa numa vegetação verde. Fica tudo verde. O milho cresce, o feijão cresce, fica tudo bem bonito. Só nesse tempo mesmo, né? O clima aqui é semiárido e tem vezes, infelizmente, que demora meses e meses sem chover. Bora, a viagem tá seguindo! Tamo indo na viagem! Terá batido, olha o pôr do sol, hein? Uhum. É o pôr do sol. É o sunset. É. Opa! Estamos parando um pouco, essa música para não dar direitos autorais, não. Essa não pode dar, ó. Caída ruim. É, aí já... Mano, esses lugares me lembram muito... Opa! Uma família ali na moto. Vimos aí muitos aqui, motoqueiros sem capacete. Para mim esse vídeo. Os cavaleiros. Cavaleiros. Bem-vindo ao povoado Candunda. Um buzeiro doce. Vender alguns docinhos. Um buzeiro é um doce, não é? Um mercadinho aqui do povoado que vem. O senhor Ricardo! Eletrônicos não. Eletrodomésticos e mecânicos. Eletricidade, assim, tinta, ou seja, materiais de construção, na verdade. Para bairro já se precisa desses lugares sempre. Bem no centro do povoado. É uma zona rural, gente. Eu tô impressionado. É que zona rural de lá é muito chique. É mais que uma cidade, tipo, uma zona que tenha, que seja uma cidade daqui. Não tudo exatamente, mas olha aí,
O lugar como está organizado, isso aqui parece uma praça. Pracinha, aqui é a pracinha, eu amo Candunda. Candunda. Aí a galera. Biblioteca. Ah, aí a biblioteca municipal. Já viu? Tá organizado, mano. Essa pracinha aqui, aqui é um super, é o supermercado principal, aí as pessoas comprando. Todos os motoqueiros estão sem capacete aqui, hein? Não usam capacete, não. Aqui não aí tem muita restrição, é, sei lá. Qual é o lugar do Brasil que você mais gostou, ou seja, que você achou muito bonito? Até o interior é bonito, gente. É, até o interior, é. Aqui é a escola. Vejam aí, escola. Uma escola rural. Escola rural no Brasil, só um muro. Já diz que lá dentro é bonito. E aqui, uma escola rural embaixo das árvores. É, já viu a diferença? Embaixo das árvores. Quando a chuva não, não se estuda. Mesmo aqui nas escolas da nossa cidade, aqui, que nós estamos na capital, quando se chove, não se estuda. Ah, como chamam? Infiltração de água. As ruas é bem difícil de caminhar. Vejam aí, meus amigos de Moçambique. Eu estou maravilhado. É diferente. É diferente. Algo que geralmente não se vê mais nas cidades, né? Que tem um campo, aí ali... É, os nossos campos são mais assim. Comendo erva. É nosso estilo. Energia. Tem de tudo aqui. As pessoas não têm... Claro que tem certas coisas que aqui não tem. Não tem, as pessoas exato. Teriam que ir para Maceió, a capital, ou em uma cidade grande. Mas aqui, se for, por exemplo, um saco de arroz, óleo... Necessidades básicas. Uma peça básicas, motorizada. Você não precisa ir para o centro da cidade. A senhora está bem? A senhora me conhece? Não. A senhora conhece ele? Não. É o Valdo, da Cleide. Meu Deus! Tá tudo bem, graças a Deus. Tudo jóia. Cadê a queima? Prefeito? Ficou. É, ela já tá se esquecendo. A quentura, meu padre. Quentura. Né? Quentura? É quente, que dá agonia. Essa semana tem dois dias aqui que eu fiquei deitado no chão. Nossa, de tanto calor. Ela está aí apanhando uma brisa, não uma frescura. É? Sentada aí apanhando uma brisa, é, um vento, né? É, mas é quente sempre. É quente sempre, quente. Né? É. A senhora mora aqui, né? É. Casa bonita. Tá ali, um ônibus escolar leva os alunos para a escola pública, né? Mano, ônibus escolar no interior. Estamos no interior, mano. Só no Brasil mesmo. Você nem na cidade aqui, se não for coisa... Como chamam? Carrinho escolar. Já. Carrinho escolar não público, sim, né? Não público. Estamos a falar de coisa mais... Como chamam isso? Privado, e né? E aqui vamos mensalmente. Visitar mais uma família do nosso amigo aqui. É família ou conhecido? É da Cleide. Ah, tá. Família da esposa dele. Como é que vocês estão? Um grande prazer conhecê-las. Também, graças a Deus. Teve que tirar a árvore toda, não foi? Gente, vejam só, isso aqui é uma peneira que usam para peneirar milho, feijão aqui. Inclusive, eles falaram que as mulheres aqui até catam água, né, na cabeça. Enche uma caixa dessa? Meu Deus. Mas foi um carro de boi que minha esposa colocou. Ah, tá. Essa água trouxeram com a carroça de boi, essa aqui. Um boi, um carro de boi. Ah, tá. Boi, um... Deus, sim. Essa subaqui, ó. Aham. Oh, até que água mais limpa. Com um balde assim. O estilo moçambicano, já é isso aí, hein? Tava cheio. Tava cheio, porque ela tava falando. Meu Deus, isso aqui deve ser mais de 500 litros, né? Eu comprei um carro. É 500 litros. 500 litros. E eles catam. Aquela é mil. Nossa. Meu Deus. E essa água é muito longe onde vocês tiram essa água aqui? Um pouco distante. Uns 500 metros, um quilômetro, por aí. Esse já se compara mesmo a um pouquinho do que as pessoas do interior aqui fazem também. Uhum. Temos que catar água para encher nos depósitos, sim. E é na cabeça mesmo, uma caroça. Um burro. É quase isso, né? Esse aqui é mais pequeno, mas pega balde de 20 litros, a mulherada joga, bate na cabeça, aí traz e despeja. E vão despejando aqui, não tem água encanada. Não tem água encanada. Ah, aqui não tem água encanada. Tomar banho também, quando tem chuveiro, aí pega água aqui no balde, vai pegando com as bacinhas. E vai colocando na cabeça. Oh, estilo moçambicano isso aí. Até hoje nós usamos esse estilo aí, né? Muito parecido. E olha que vivemos quase na cidade, né? Nossa. Pessoal, tô tendo experiências aqui incríveis.
Como? Porque eles comem e mora poeira. Ah, é. Se não pega poeira. Não tem a ver com nada. E nos convidaram aqui para tomar um sorvete. Opa! Nossa, tem sorvete? Tem sorvete. Já estão fazendo a divisão. Vamos tomar sorvete, mamãe? É, mas está calor, pai. Está calor. Fazer isso. Só coloca aí, mulher. O nosso amigo Gerivaldo vai fazer uma demonstração aqui. Ó, é mesmo jeito, é do mesmo jeito. Do mesmo jeito. Do jeito que a gente toma lá em Moçambique. Parece eu no dia de hoje. Eu acredito, eu fiz assim. Meu, o Miro fez assim. O Keiler também fez assim. É o mesmo jeito que nós fazemos aqui. Isso caso não tiver água no... No reservatório, né? Nós nem temos essa opção aí, no caso não. É assim, tipo padrão. Aqui em cima, e aí já tem um chuveiro aqui. Uhum. E, como vocês podem ver, mesmo no interior, a estrutura do banheiro tem pia, vaso sanitário, né? Vaso sanitário. Vaso sanitário. Uhum. Tá assim, tudo bem organizado. Muito legal, só que agora tá com uma carência de água aqui, então por isso que estão tomando banho, colocando mesmo água aqui, do jeito que a gente faz, não sabia que exatamente. As construções aqui, as casas, você vê esse muro, a convivência aqui é bem legal. Os vizinhos pulam, né? Saem, por exemplo, ela de uma casa para outra. Há muita união nisso. Conversando, o vizinho de lá vem conversar, né? A convivência aqui é bem tranquila. E aí, parceiro, bora! Dá uma voltinha, mano! Me emprestaram uma moto aqui, né? Essa moto exata aí. Opa! A gente vai chamar um senhor, o Francisco Lino. Eu não sei andar de moto. Me conhecer. O nosso amigo Gervaldo vai com ele. Quem sabe andar de moto aqui? Não sei. Mas... Você anda de carro? Ele sabe andar de carro. Já é habilitado também. Falta o Keylor. Keylor já também. Um habilitado, mas que andar de moto, não. Vou com essa. Eu não vou mentir, não sei não. Bora dirigir? E o Lino, ó, sempre andou de moto lá, aqui na cidade dele. Aí. Quebra-bola. Quebra-bola. Eu gosto desse nome, quebra-bola. Chegamos aqui na casa do nosso amigo Francisco Lino. Ô, oh, seu xará. Praticamente parente. Foi um grande prazer conhecê-lo. Deus abençoe. Ele mora aqui, não é? E essa é a lojinha dele, tem muitas coisas aqui bem interessantes. Até pedras, são pedras preciosas? Ele vende essas pedras aqui, deve ter alguma função. É, eu acredito. Tem outras pedras aqui? Nossa. É, são bonitas. Pra fazer enfeites aí. Ah, acho que usam pra mesmo enfeites. Ah, é. Salgadinhos, bolachas, papel higiênico. Docinhos aqui para criançada, as crianças já adoram esses doces aqui. Exato. É, goiabada. Isso aqui é goiabada. Goiabada já com bolacha. Nossa, é bem diferente. Bolachas com uma goiabada no meio. É, bem diferente. Vocês verem. É que a luz agora tá meio fraca. Nos convidaram para comer buchada. Nossa, mas então você convidou. Olha a recepção! Olha a recepção do. Infelizmente. A nossa passagem está sendo muito rápida por aqui. É isso, Deus abençoe e estamos sempre juntos. Obrigado, hein? Obrigado. E vamos voltar. Motoca! Bora, bora. Onda. Próxima parada aqui, o nosso amigo está comprando combustível, gasolina. A gasolina aqui é vendida assim, nas garrafas, litro, 2 litros, porque aqui parece que ainda não tem uma bomba de combustível. Temos mais uma parada aqui. É, vejam aqui, é quadra. Então esse cara aí. Os meninos já, a rapaziada. A rapaziada, a galera. É, tem essa construção aqui bem bonita, bem organizada, que é uma creche. Né? Eu até pensei que fosse um lugar... Seja com o governo. Com, tem a ver com o governo. Como coisas do governo sempre fazem bem, né? Então, eu gostava que fosse logo isso, né? E é uma creche pública, não paga-se nada. E aí, pessoal, beleza? Creche pública, mano. Certo? Primeira vez eu ouvi. Tava jogando futebol? Eita, que legal. E o nosso companheiro aqui? É o cara da moto. Do nosso amigo Gerivaldo. E esse aqui é o cunhado Gerivaldo. A gente acabou de conhecer ele há pouco tempo. Foi um grande prazer conhecê-lo. Chegou o momento de nos despedirmos aqui. Foi um grande prazer conhecê-lo. Estamos sempre juntos. Deus abençoe. Foi um prazer.
O prazer é todo meu. Infelizmente, eu poderia ficar muito tempo. Só que esse lugar aqui dá pra ficar um dia na quadra do futebol. Se Deus quiser, a próxima vez que eu vier de novo pra cá, eu fico uma semana aqui. Tem muita coisa boa pra explorar aqui, pra conhecer. Exato. Muito obrigado. Se Deus quiser, então é isso. E o nosso amigo aqui vai conosco lá em Piranhas. A gente vai se aventurar juntos lá. Piranhas. É isso aí. Bora? Obrigado. A gente vai pegar mais 12 quilômetros de estrada de chão e depois daí a gente pega a estrada de asfalto. Daqui até que 12 quilômetros, não é tão distante. Mas o problema é ser estrada assim. No momento, 18 horas e 50 por aí. Daqui a uma hora e meia a gente chega lá. Essas vans, essa van que acabou de passar é uma van que leva estudantes para a analfabetização, né? E deixar claro que os estudantes são, assim, pessoas que já estão aproximando aí a terceira idade, não é? 40 anos. Mas é bom, ajuda também a dar aquele conforto às pessoas, né? Às pessoas dessa idade. Geralmente nas cidades, a alfabetização é muito boa, a pessoa não fica para trás, né? Aprende. Até isso aqui acontecia antes, agora acho que já não acontece, não é? Minha mãe uma vez me falou que havia, como ela estudou um pouquinho, né? Meu pai que estudou mais. Então ela disse que existia e ela queria colocar uma irmã dela, que não teve aquela oportunidade de estudar, porque naquele momento ainda era guerra aqui em Moçambique. Então, até comentou isso aí, foi há uns 2 anos atrás. Comentou sobre isso. Não perguntei mais e depois... Eu me recordo que minha avó, da parte da minha mãe, ia. Ia, né? Sim. Analfabetização. Sim. De repente parou, assim. Uhum. Aqui? Vou procurar saber mais se ainda existem esses lugares. Não dá pra ver. A câmera não será capaz de mostrar, de visualizar as estrelas, mas a olho nu, assim, a gente consegue ver as estrelas. Uhum. E você vê alguns jumentos também por aqui caminhando. Aqui parece que é muito seguro, as pessoas não têm aquela maldade de roubar. É que, aqui cada um conhece o outro, já viu? Beleza? Tudo certo? Boa, tá falando com o patrão aí. Cacto e feijão, né? É palma e paia de milho. Ah, paia de milho. É para os bois, né? Os animais lá. Boi, ovelhas também? Vende? Ah, tá, beleza. Valeu! Deus abençoe. Então, o cara pega na boa. Acho que... Só neste momento. Só são amigos dele, hein? 30, transportando aí. Obrigado. Obrigado, tamo junto. Tá caminhando de boa. Esse é o famoso Rio Canal do Sertão. Rio Canal do Sertão. Muita água. Veja o tamanho desse arã aqui. Será que não é aquele arã que é comestível? Eu acho que não. Não, não. Esse é sapo. Veja aí o tamanho do arã. Era. Esse negócio dá medo, meu. Elas não vão pular, não? Acho que não são da água, não. Se não é da água, é sapo, então, não é isso? Desviaram o rio, né? Sim. Desviaram o rio São Francisco, desviaram o rio. E a água passa aqui. Essa água não é para consumo humano. É só mesmo para uso diário, para lavar a louça, no banheiro, banho também. Mas para consumo, não. Não é tão... Por um processo de tratamento, a água, né? Se passar por processo de tratamento. E aqui tem a ponte. A gente saiu de lá e atravessamos aqui a ponte. É um projeto muito antigo esse aqui. Você acha que Dom Pedro II passou por aqui? Nossa! É um projeto bem antigo, hein? É uma nostalgia. Do canal para do Rio São Francisco para irrigar o sertão, né? Da noite, a imagem não tá muito boa, mas dá para ver um pouquinho, pelo menos, né? Como é que vocês estão hoje? Nossa, os caras aventuraram toda noite. A gente não conseguiu chegar em Piranhas, a gente acabou se hospedando na casa da família do nosso amigo Gerivaldo. Não? Nossa, tem muita família, Gerivaldo, hein? Muito famoso. É da vaca, né? Infelizmente, perdi esse momento, dormi demais, mas esse eles moram já tava aqui. Já estava cansado, lindo. Esse aqui é o filhinho deles. Oi, parceiro, tudo bem? Qual é o seu nome? Tá tímido. Tímido. Qual é o nome dele? Pedrinho. Pedrinho! Pedrinho! E aí, veio para o galo. Galinha, né? É o galo. O galo. Eu já... Galo de cara se vê, tipo, aquilo é galo, outra galinha, é? O negócio tem Cristo ali bem grande. Muito legal. Então, eles moram aqui assim, né? Eles
Estava perguntando aqui que você queria bois, né? Tens boi e tal. Uhum. Vacas também. Muito legal. E temos esse depósito de água, né? Depósito de água. Que você encontra praticamente em todas as casas aqui. Aqui no interior, na casa dos meus avós, tem um, mas não é tipo tanque feito assim, ó. Tipo, coloca um tanque feito do jeito caseiro. Uhum. Aqui ao redor da casa. Para aproveitar, porque também lá não tem essa água encanada. Água que o governo constrói para as comunidades aqui, para o povoado aqui. Eles fazem o reaproveitamento da água da chuva. Água. Ou seja, tem esses canos aqui, quando a água da chuva cai, né? Ela desce e é depositada aqui. Então, todas as comunidades aqui, todos os povoados, têm nas suas casas esse depósito de água que o governo constrói. É, sabe qual é a vantagem desses lugares aqui? É que aqui eu já vejo que há uma corrente elétrica, é a primeira coisa. Uhum. E no interior daqui de Moçambique não tem corrente elétrica. Só onde vivia o Lino, era complicado ter corrente elétrica. Da chuva não é para consumo, na verdade. E aqui é parece ter, banho, não sei o certo. Lavar a louça, tem esse galinheiro aqui. Eles criam aqui algumas galinhas também. Galinheiro. Temos aí milho, capoeira. Que eles usam provavelmente para os animais aqui, não é? É como nós podemos observar, nós estamos mesmo quase no meio do nada. Aquela antena também. Essa antena, tem corrente elétrica, já viu? Antena de internet. Aquela rádio. Internet é muito boa. Olha esse aí, cacto, tem internet, é tipo, famoso, né? Ilimitada aquela. Este cacto aqui. Eu só vejo nos desenhos animados. Eu só vejo nos desenhos também. Do sertão. É cacto do sertão? Talvez a câmera não consiga alcançar, mas aqui ao redor tem várias casas da vizinhança. Uhum. Então essas são as palhas do milho, não é? E produzem o que com isso? Depois aí eles vão dar as vacas. Ah, pila. As vacas, tem mais aqui. Não é farelo. Não. Como é que eles trituram? Forageira? Sim. Forageira é um instrumento, né? É igual aquela de passar o milho pra cima, né? Ah, tá. É como se fosse um moinho. Eita. O nosso amigo Gervaldo estava me explicando aqui que geralmente quando os filhos crescem em casa, não é? Os pais dão terras para eles. Para começar a vida. É próximo de onde eles moram, né? E aí os filhos acabam aproveitando. Provavelmente seja no caso do nosso amigo que mora aqui. Provavelmente. Os pais deram terras. Tenham propriedades aqui, grandes porções de terra, e aí dão uma parte para ele, construir a sua casa, não é? Eu acho isso top, hein? Essa árvore aqui dá algumas frutas. E as frutas são comestíveis. É possível fazer suco e vitaminas. Que fruta é essa? Já está florescendo aí. Dá uma vez por ano, não é? Uma vez por ano. Bom dia. Posso ligar aqui? Corrente elétrica, então, mano. Aqui é a esposa do nosso amigo. Já preparando aqui o café da manhã. Esse é o leite que foi tirado hoje? É, o leite foi tirado hoje. Veja, um leite fresquinho, cuscuz aqui. Cuscuz, veja aí, eu gosto de cuscuz, é uma delícia. Já partimos agora, é rumo a Piranhas. E aí, amigão, animado? A viagem tá animada. Olá, bom dia. Tudo bem, senhor? Estão transportando água, né? Água. Os bois nem sentem nada, ou melhor, sentem alguma coisa, mas ó, é tão comum pra eles. Que carrega aquilo na boa. Chegaram numa outra região, meio que cidade, né? Distrito Piau. Opa! Essa música aí não pode dar direito. Ok, meus amigos, finalmente já não é aquele rio aqui? Em Piranhas. A gente vai fazer um passeio de catamarã ou de lancha. A gente passou pelo... De lancha de novo! Depois que a gente fazer o... Eita, parceiro! Da cidade. E aqui... Que vida boa! É o que vida, hein? Da entrada que eu gosto pra fazer o passeio. Uma... E este aqui é o famoso rio São Francisco. É um rio muito grande. Grande demais. E aí estão as lanchas e as catamarãs pra fazer o passeio.
E indo nesta direção, ou seja, atrás desse muro aqui, tem uma usina. A usina Xingó. Provavelmente depois do passeio a gente vai mostrar. Mas temos esta linda paisagem, muito interessante. Esse é um ponto turístico, né? Muitas pessoas vêm para cá para fazer este passeio de lancha, de catamarã. E aí, irmão Gervoto, quando é que custa o ingresso? 135. 135 ingressos. É um pouco puxado, hein? Mas acho que vale cada... São neste momento 8 horas e 30 minutos. Quando a gente fez pesquisa... E o que chamou a atenção ali no pagamento? Como chamou? Acho que escaneou aqui. Escaneou alguma coisa aí, hein? A informação que a gente achou é que as embarcações partiam 9 horas. Na verdade... Nos informaram aqui que só é 9 horas nos finais de semana, sábado e domingo, parece. Então, dia normal, dias normais, dias laborais da semana, as embarcações partem 11 horas Mais da manhã. 2 horas. E agora a gente está pensando se vamos para o centro da cidade, não é? Mostrar um pouco aí o centro da cidade e voltar, ou se esperamos aqui, ainda não nos decidimos. A gente já se decidiu, vamos para o centro. Centro da cidade. Cometi uma falha, eu disse que a gente já tinha chegado em Piranhas. Na verdade, onde a gente vai fazer o passeio, ou seja, aqui onde nós estamos, é Canindé. Canindé. No estado de Sergipe. Sergipe. A gente saiu de lá, né? Tá em onde Sergipe a gente faz o passeio. E a gente fez isso, e agora estamos pegando estrada, não é? Em direção a Piranhas. Para lá é Piranhas e para cá é Canindé, Sergipe. Piranhas, Piranhas, Canindé, Sergipe. Muitos mesmo. E ali aqui o restaurante diz parada obrigatória. E é claro que temos um hotel muito chique. Lá em frente também tem muitos outros restaurantes, bares. E aqui nós temos esta vista, né? Temos aí a usina de Xingó. E essa aí é a ponte que faz a divisão das duas cidades, Piranhas e Canindé. Tem esse restaurante aqui que fica bem em cima de um muro aqui na cidade de Piranhas. Proporcionando uma vista incrível. Tem esse aqui, esse negócio aqui para crianças. O restaurante é ali assim, várias coisas. Tem esse farol aqui. É um formato de decoração natalina. Temos a vista panorâmica. Esse aqui é o centro histórico. Tem o centro novo, né? Que onde tem mais edifícios assim, mais modernos e tal. Mas morar numa cidade assim é top demais, tô te falando. Importante. É sério, há uma paz nesse lugar. Próximo do Rio, aqui São Francisco. Bem interessante. Você passar uma temporada aqui, ó. Bonito demais. É top também. Tem uma igrejinha. Sério, vai sentir uma saudade de ir à cidade. Viver lá também. Nossa. Bem pintadas, bem preservadas. Essas casas eu vi que a cada 2 anos elas são pintadas, não é? Tem uma quadra de grama ali. Olha aí, quadra, mano. Gramado verdinho. Embarcações lá, canoas, lanchas também. Parece que dá para fazer passeio por aqui também. Eu acabei de me desafiar aqui a descer pelas escadas até o centro histórico. E o nosso amigo Gerivaldo, sem chance, né? Sim. Não vai descer? Não, vou ficar. Vamos descer? Bora. Então bora. A gente vai lá. Combinado. Vamos aí. Isso aí a gente aproveita fazer um pouco de exercício, diminuir algumas calorias. Epa, tem que queimar, né? Ultimamente. Tem comida e comida, hein? E comida. Quase que tem. É. Tem que frisar. Vem aqui. Ter a vista incrível, sempre estaciona os seus carros lá, vem à vista e de novo dá uma volta e descem para o centro histórico. Quase que ninguém... Não, o centro histórico é bonito, mas a vista de cima é bem tranquilo. É só frear mesmo. É só ter uns bons travões nas pernas. Não dá para descer muito rápido ali, porque as escadas são muito inclinadas. Era dos moradores, né? Esse edifício aqui é um centro de artesanato, artes e cultura. Provavelmente deve ter muitas coisas lá que tem a ver com a cultura do povo daqui de Piranhas. Lá é a catedral, é a matriz da cidade. Parece um restaurante e hotel. E aqui é a igreja. Sempre tem igreja, não pode falhar. Essa não. Não está bem reservada, não. Preservada. Ah, tá em manutenção. Tem algumas escadinhas ali, parece que vão reformar a igreja, dar uma melhorada. As pessoas já deram uma melhorada já. Prezam muito também no Brasil isso, né? Tipo, lugares históricos, eles passam por uma reforma. É. Aqui, assim, o português não tocou como deve ser. Quando deixou, tem vários lugares. Até que a única que toca muito é a catedral. Sim, a catedral pintam sempre.
Mas o edifício do Conselho Municipal, meu Deus. Nossa. Meu Deus. É só olhar para ele, você já se lembra mesmo que é um edifício histórico. Com as flores amarelinhas, bem top. Tem essa pracinha aqui com um gramado bem vivo, bem bonito. Tem várias motos, né? Frente da pracinha tem aí o Palácio Dom Pedro II, governo municipal. Esse é o pórtico da cidade do Centro Histórico Antigo. Agora estamos voltando para Canindé. Canindé, é lá normal. As horas estão se aproximando agora. Acabamos de chegar aqui e parece que a nossa embarcação vai ser essa aqui. Já estão aqui a colocar na posição certa, não é? Para as pessoas já embarcarem. As pessoas aqui. Opa, aventuras no mar, Lino! Opa! As aventuras do mar não param, não. Para quem quiser almoçar aqui ou comer alguma coisa, tem que vir preparado. Geralmente as pessoas almoçam depois do passeio. O passeio dura aí umas 3 horas. E agora vamos nos arrumar aqui para embarcarmos. Acabei de me trocar num dos banheiros aqui, porque lá assim, tem uma piscina bem rasa, com águas bem calmas para mergulhar. Okay. Não vai precisar me trocar lá quando a gente chegar e tal. E aqui tem esse papel aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ou tu paga e te dá um papel. Esse negócio aqui, eu acho que todo mundo que já fez esse passeio conhece, né? Tem bebidas, cara, ah, o preço de... E eles vão marcando aqui no final, eles fazem a soma, quanto é que você gastou. É isso aí. Tem um monte de coisa aqui, muitas comidas. Beleza? Vamos a isso. Bora, bora, mano! Eita! Ó, oh, essa música aí, ó. Ainda mesmo. Ó. Oh. Tem muita gente, tem muita gente. Tem muita gente mesmo. Tem muita gente, ó. Tá morrendo. Eu acho que as pessoas viajam pra esse lugar pra passar por este momento. Nossa, mano. Aqui te lembra muitos lugares de filmes. Parece aquele filme de Sniper. Aquele tá lá. O cara tá lá escondido, camuflado, hein. Mas nos arredores do lugar é bem seco. Bem seco, exato. Parece que predomina calor também esse lugar. Você vê que até o... Todos aqui concentradas com seus celulares para tirar fotografia, não é? Durante a nossa viagem a gente viu muito dessas rochas aqui. E a moça estava contando várias e várias histórias que, no, inclusive alguns montes, antes do este rio transbordar, não é? Porque este rio transbordou depois que criaram a usina. Em alguns montes viviam macacos e outros animais. E por causa do rio ter transbordado, esses animais fugiram em busca de outros habitantes. Opa! Daí a moça falando. Esse é o apelido de Paraíso Talhado, pelo fato de suas rochas nos passaram a impressão de eles serem Paraíso Talhado, uma coisa assim. Mas isso é obra da natureza, é ação do vento que transforma esse local em raríssima beleza. Nossa, mano, tem uma paisagem bonita, hein? Tem uma paisagem aí tanto, hein? Dope mesmo. Me lembrou aquele lugar lá, sei lá, que depois desagou, acho que foi esse ano. Acho que foi em Minas Gerais, algo assim, um lugar aí. Bem bonito, que nem esse, hein? Bem bonito, mano. Mas será que é permitido nadar esse lugar aqui, tipo... Não, tipo, aqui no meio. Perigoso, eu acho. É, né? Eu também acho. Lancha, que é particular, deve caber ali umas 6-7 pessoas. Há pouco tempo a gente passou por uma gruta, fizeram uma pequena escavação e lá colocaram uma miniatura do padre São Francisco de Assis, que é padroeiro, né? O protetor dessa cidade. Ah, aqui algumas pessoas já usando o colete para as pessoas que vão fazer o passeio, não é? Porque o passeio é logo aqui assim, não entra essa embarcação, é muito grande. Aqui é o ponto de desembarque e também é um ponto de embarque. Tem essa piscininha aqui para as crianças. E aqui você pega esse negócio aqui e vai pulando na piscina. Tá aí o nosso amigo Gerivaldo. Tá aí, ó, já nadando. Vou fazer algumas filmagens, ó. Ah, tem limites, olha aí. Isso aí, gente. Lugar simplesmente extraordinário, muito bonito. Vejam do jeito que eu tô. Opa! Até que uma toca. Vira. Até uma toca ali. Não, o cara tá realizando o sonho, mano. Nossa senhora. Esse passeio tá suave o valor. 20 reais pra uma paisagem dessa, mano.
é um experimento que vai ficar. Vai ficar na vida. Isso será inesquecível. Eu teria medo disso. Medo de quê, mano? É um lugar meio fechado. Olha aqui. Não, tu é claustrofóbico. Aquele negócio ali, Anaconda. Ah, mano, o cara assiste muitos filmes. Por que aqui não tem? Eita, mano. É que fazer nos lugares assim. É tudo ficção, mano. Nem tudo é realidade. Nossa. Olha aí, o cara leva dos filmes e vai falar que é verdade. E aqueles que ficam perdidos, tipo... Meu Deus, deixa isso, mano. Deixa isso. Não é realidade isso. Realidade é isso. Veja aí a realidade. Tô falando? Veja a realidade. Tá aqui a realidade. É, bonito. Experiência única. Será o Dom Pedro? O Dom Pedro. Ó, chegaram aqui, ó. E agora vamos dar um jeito de dar um mergulho aqui. A gente não sabe nadar. Vamos pegar lá uma boia e vamos pular aqui. A água tá muito boa. Ó, tem os caras que ficam aí prontos pra... Essas boias aqui, quando coloca debaixo, você não afunda, tipo, completamente, né? Bora, ajuda, meu, mas ajuda bastante. Aqui deve ser muito fundo, então. Acredito. E aí, pessoal? A água tá muito boa, boa demais. Ela tá bem assim, bem agradável. Não tá muito gelada, nem muito fria, tá agradável. Tá normal. É isso aí, gente. Meus amigos, já acabamos de desembarcar. Lembrando que tem outras rotas, né? Tem a rota do... nós fizemos a rota do Canyons. Existe a rota do Cangaço e parece outras rotas. E agora a gente vai voltar... Oh, que é isso? E agora a gente vai voltar para um besouro. Passeio, uma viagem aí. É um besouro. 3-4 horas no máximo. 4 horas e meia. 4 horas e meia. São mais aí. 300 quilômetros. 270 quilômetros. Vem mais aí. Maceió. Então, meus amigos, é isso. Este foi mais um vídeo aqui no nosso canal. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o vosso like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Temos um encontro marcado para o próximo vídeo. Tchau, meus amigos. Vídeo top! Não vamos falar muito mais aqui. O vídeo ficou bem longo. O vídeo ficou longo. Mas desde já eu quero falar que, nossa, o Lino tá nos últimos dias lá no Brasil. É, e tá vivendo um sonho. É. Poder fazer aquilo ali, aqui em Moçambique, coisa para pessoas com muita grana. Uhum. Com muita grana que vão visitar esses lugares no mar. Aqui é muita grana, muita grana é mesmo. Acessível. Tem alguns lugares que aqui fazem, aqui em Moçambique, algo assim. Mas não que tenha aqui toda a paisagem, não. Mas um passeio de lancha custa muito dinheiro, muito mais. E ver o Lino realizando isso no Brasil é top, é top. É incrível. Meus parabéns, meus parabéns. E que isso seja abertura para outros youtubers. Eu também sonho fazer aquilo quando chegar no Brasil. Pode ser um outro lugar também, né? Conhecendo mais, sonho também realizar isso. Maravilhoso. Mas é isso, família. Deixe o vosso like, inscreva-se no canal. Vemos no próximo vídeo. E até lá, que Deus guarde e abençoe cada um de vocês. Beijo e abraço, meus amigos. Fui!